uma voz. Bom, foi muito congratulante ter assim possível prestar contas a nós crianças, porque é importante para nós sabermos o que a organização faz para as crianças, com as crianças e pelas crianças. É um direito das crianças, está na Convenção dos Direitos da Criança, o acesso à informação. A criança precisa ser informada. E nós ficamos muito, muito felizes por conta disso. Podemos ver que a Save the Children não só trabalha com as crianças, mas também com adultos. E também tem uma especial atenção às crianças portadoras de deficiência, o que nos deixou ainda mais alegres. E muito obrigada a Save the Children por ter aceito o nosso convite a prestar contas às crianças. Obrigada.